temos aqui nessa Orla de Glória, né, vários eventos, várias autoridades públicas, da sociedade civil, usuários de recursos hídricos, todo mundo incorporando o espírito de defesa do Rio São Francisco. Trouxemos comunidades indígenas, quilombolas, né, comandante de exército, corpo de bombeiro, prefeituras, secretários municipais, Ministério Público, mas todos na defesa do Velho Chico. A ideia da festa que está acontecendo aqui hoje é despertar a consciência da sociedade e dos gestores para a defesa do Velho Chico, que está precisando de revitalização, está precisando de suspiro, de ser recuperado. A gente coloca aqui, dá um pontapé inicial a esse projeto tão bonito que é o Viricarranca, que hoje está aqui em Glória, na Bahia. Nosso litoral do sertão recebe todos que fazem parte do comitê, para também a Assembleia Extraordinária, já tivemos diversas apresentações culturais. E o mais importante é o chamamento de você que está aí, para poder também fazer a preservação do nosso rio, que é tão importante para a nossa agricultura, para a nossa pecuária, para a nossa piscicultura e principalmente para o consumo humano. Muito importante esse evento aqui hoje, eu viro Carranca, pois está relacionado, né, à questão da sustentabilidade da bacia. E nós, de comunidades tradicionais, nos sentimos à vontade de estar aqui, porque todos os segmentos que compõem o Comitê de São Francisco é importante nessa luta, né, na luta da sustentabilidade da bacia. Presidente diz para o Comitê do São Francisco que é nesse dia que a gente vem nas cidades, a gente vai nas escolas, as escolas vêm até a gente para dizer Viricarranca para defender o Velho Chico. Atividade junto com o Comitê de Bacia do São Francisco, dia 3 de junho, dia nacional do São Francisco, instituído pelo Comitê, numa grande mobilização na região de Paulo Afonso, Glória, municípios da região, envolvendo tantos atores sociais, poder público, sociedade civil, comunidades tradicionais e o Comitê fazendo um papel brilhante de grande articulador da bacia. O dia de hoje está sendo um marco na região, envolvendo toda a população para a importância do São Francisco, para os problemas que ele vem sofrendo, realmente com a motivação de vários cursos de formação, com debates importantes, com apresentações, inclusive com a valorização dos nossos povos tradicionais e, claro, da água, que é a fonte de vida. Afinidade grande com o projeto, na verdade um amor muito grande pela causa que é justa, que é necessária, que é urgente. E nós precisamos utilizar todas as datas que possamos para alertar a comunidade sobre a necessidade de mobilização. Precisamos utilizar essas datas para convocar novos parceiros de trabalho, instituições ou pessoas ou empresas. Precisamos, enfim, dar as mãos uns aos outros para que essa causa seja justa e que a gente consiga chegar à meta, que é da efetiva proteção do rio e, consequentemente, proteção de nós mesmos, nós que estamos aqui hoje e nossas futuras gerações. Então, nós estamos aqui muito felizes
terminando o dia de hoje, aqui na região de Glória e de Paulo Afonso, para também trazer a nossa mensagem para toda essa região aqui do Submédio São Francisco, no dia 3 de junho, que é o Dia Nacional em Defesa do Velho Chico. Vire Carranca você também em defesa do Velho Chico. Qual o nosso objetivo aqui hoje na sede da OAB na cidade de Paulo Afonso? É assinar o termo de cooperação técnica entre o Comitê de Bacias e a OAB Bahia. Queremos aproximar os advogados, que são os defensores da sociedade civil, fazer com que eles venham cumprir o seu papel junto com o comitê de defender as águas do Velho Chico, o meio ambiente e as comunidades ribeirinhas. Com muito entusiasmo, estamos vivenciando um momento único, onde estaremos coroando o final do nosso evento Vira Carranca, aqui em Paulo Afonso, com a assinatura do termo de cooperação técnica entre o Comitê da Bacia Hidrográfica do São Francisco e a Ordem dos Advogados do Brasil. Muito feliz por estar vivenciando esse momento e vamos finalizar com chave de ouro um evento tão grandioso, com tanta vontade de fazer mudar e melhorar as condições no nosso Rio São Francisco. Vai ser um avanço para toda a população ribeirinha. Porque, a partir desse momento, a OAB Bahia, através não só da nossa Comissão de Proteção do São Francisco, mas de todas as suas comissões, inclusive Procuradoria, estará em afinidade com o Comitê de Bacias e também lhe prestando o assessoramento quando solicitados. Então, é um dia de festa, sim. E a OAB também vira carranca para defender o São Francisco. Então é importante destacar que esse termo vai fazer com que o Comitê e a Ordem dos Advogados do Brasil possam trabalhar juntos em defesa da população ribeirinha, em defesa da problemática do Rio São Francisco como um todo. Esse é um dia histórico para nós do Comitê do São Francisco e para a Ordem dos Advogados do Brasil da Bahia.